This is the third part of my conversation with George Godinho, the current president of the Brazilian Spiritist Federation. George was in Canada for the 2019 Canadian Spiritist Conference. This conversation will be in Portuguese, so if you're not familiar with the language, feel free to activate the subtitles below. E como é que nós podemos, ou como é que nós respondemos para aqueles de nós que sentimos um convite ao trabalho na casa espírita, na casa de espírito? Como que nós devemos responder a esse convite? Por que é tão importante trabalhar na casa espírita? Primeiro que o trabalho, ele deve ser entendido, conforme os Espíritos nos disseram, que dá uma visão muito mais ampla do que o trabalho como nós conhecemos, aquele que a própria física explica no seu linguajar e que a nossa experiência que nós estamos fazendo. Os Espíritos nos dizem que trabalho é toda atividade útil. Agora, por exemplo, se alguém perguntasse para você ou para mim o que é que nós estamos fazendo, provavelmente eu dizia, estava numa conversa, numa entrevista, ou estava gravando, né? Mas eu poderia sintetizar ele, senão eu estava trabalhando. Porque a nossa conversa é útil. Nós estamos aqui realizando um trabalho. E que trabalho prazeroso esse. Exatamente. Então, trabalho nesse sentido, para que nós possamos entender esta realidade, né? Que nós estamos realizando atividades úteis. Então, na casa espírita, a gente oferece atividade útil para aquele que chega e deseja contribuir com o seu esforço, com a sua boa vontade. Uma observação que nós desejamos dizer, e aproveitando a oportunidade, é de que quando nós vamos oferecer um trabalho a alguém, nós devemos antes explicar-lhe o trabalho. Porque quem vem trabalhar na casa espírita é um voluntário. É uma pessoa que chega voluntária para poder realizar uma tarefa. E no momento que ela se voluntaria, ela precisa receber da oferta que está se lhe dando daquela atividade útil, como é que ela é desenvolvida. Primeiro, para que ela não leve um susto enquanto esteja executando a tarefa. Segundo, para que ela tenha a noção exata da tarefa que se espera que ela realize. E terceiro, para que ela compreenda que o seu voluntariado é até o momento que ela aceita a tarefa. A partir do momento que ela aceita a tarefa, não é mais voluntária, é compromissada. É uma pessoa compromissada com a tarefa, que a casa, espírita, aguarda dela a resposta esperada. E aí exigir dela de que aquele cumprimento se faça em conformidade com as orientações, com a diretriz da casa. Então, por isto que esta conversa que antecede a oferta da tarefa, ela é muito importante. Para que o trabalhador que deseja, na casa espírita, exercer essa tarefa, ele seja esclarecido, olha, aqui nós temos uma tarefa tal, ela é desempenhada assim, as características que nós desejamos é esta, nós precisamos do seu tempo como voluntário disso, tanto tempo, e oferece essa pessoa. Se a pessoa aceitar, ela aceitou as condições. A partir daí, nós vamos dizer para ela que ela não é mais voluntária. Ela passa a ser um trabalhador da casa compromissado e a casa conta. Porque suponhamos, você tem uma casa espírita que tem 3 pessoas, tem uma atividade de paz, e você vai iniciar a atividade de paz, mas você não pode iniciar porque são 3 pessoas. E a casa tem 5 ou 6 pessoas que frequentam. Você diz, não, eu precisava no mínimo de 4 para que eu possa, durante os trabalhos, no rodízio que eu vou fazer, nas atividades, o mínimo é de 4 pessoas, precisa de 1 pessoa a mais. E quando essa pessoa chega, é o mínimo, e todas elas com atividades compromissadas naquele dia do paz. Ora, e naturalmente, quando assim você desempenha, você está raciocinando que se falta um, tem que ter outro. Por isso que você estabeleceu um número de 4, ou qualquer outro número, estou fazendo uma simbologia. Aí você conta com os 4. Para aquele trabalho, naquele dia, naquela hora. Porque tem pessoas que estão chegando à casa espírita na expectativa de estarem ali sendo acolhidas,
beneficiadas com aquele trabalho que é realizado pelos quatro. E aí falta. Ah, porque eu sou voluntário, hoje eu não pude, ah, deixa eu falar. Achando que o meu trabalho é um compromisso que fica à minha disposição. Não. A partir do momento que eu me comprometer com a casa, eu tenho que fazer aquilo com a mesma rigidez que eu faço no meu labor para a sobrevivência. Porque se eu chegar atrasado no trabalho, que no final do mês me dá um recurso financeiro para eu sobreviver, eu vou ter algumas advertências. A mesma coisa na casa espírita. Se eu vou faltar, tem os critérios, avisa antes, para que possa o grupo se organizar. Mas nem avisa. Não dá, porque o imprevisto pode acontecer e o grupo fica na expectativa faltando. E aí, ao invés de estar unidos num trabalho onde as vibrações uníssonas no mesmo propósito, nós começamos a nos preocupar com a ausência, com a falta daquele que deveria fazer. A gente sai até da sintonia daquele trabalho que deveria ser harmônico. Se avisasse antes, todo mundo já sabia, vamos contar com os três hoje, a gente vai dar um esforço maior, vamos realizar o trabalho. Então, o trabalhador na casa espírita, e a casa espírita como uma oficina de trabalho, deve se preocupar com essas características para que o trabalho ele transcorra de uma forma harmônica, salutar, e que o plano espiritual também possa contar, porque o trabalho ele é de ambos os planos da vida. Não devemos esquecer isso. Ele não se restringe apenas à vida material na nossa dimensão. É um trabalho de ambos os planos, onde o plano espiritual conta conosco e nós contamos com o plano espiritual. Então essas responsabilidades devem ser muito bem partilhadas, devem ser muito bem explicitadas, ficar claro, para que o trabalho na casa espírita ele enobreça a alma. O trabalho enobreça a alma. E como André Luiz diz, quando o trabalhador está bom, o trabalho aparece. E que nós não possamos perder esta oportunidade, né? Trabalho. Gratidão.